Até antena parabólica, velho. Aqui é a rua principal. Aqui é a igrejinha de Nossa Senhora de Nazaré. Muito bonito aí, mas... O interior da igreja. Aqui o ônibus da comunidade, Porto Seguro. Tá aí. O ônibus teve um probleminha agora há pouco. É ele que faz a ligação entre Porto Seguro e Igarapé-Açu. Tá ali o pessoal trabalhando no pneu. É que tem muito sol, deixa eu virar o contrário aqui. Rapaziada trabalhando aí na troca do pneu aí, ó. A garotada da comunidade, rapaziada local aqui. Esse ônibus faz uma viagem por dia até a cidadezinha de Igarapé-Açu, que é bem próximo daqui, 40 quilômetros. Esse ônibus, ele, para percorrer 40 quilômetros, ele leva aproximadamente 3 horas e 15 de viagem, 3 horas, devido às condições da estrada, que são muito precárias. Aqui o bar do Miguel, um amigo nosso. Tá aí, encontro dos amigos. O negócio desse pneu aí tá dando trabalho aí pra rapaziada. Pneu aí tá... A turma tá roendo um osso duro aí, ó. Agora chegou a chuva. E a chuva tá aí lavando a cidade, ó. Olha lá o campo, lá embaixo o campo de futebol. Vamos ver lá. Olha lá, o campo alagado já. Você viu que a chuva aqui quando cai, cai mesmo pra valer, né? Aquela chuvinha do Rio de Janeiro não, né? Olha que beleza. Essa árvore que vocês estão vendo aqui, ó, é que dá a cuia, onde o paraense põe o seu famoso tacacá. Vamos ver se a gente consegue enxergar alguma cuia. Ali tem uma. Ali tem uma cuia. Olha lá. Bom, gente, então nós estamos aqui dentro do rio Maracanã. Pela primeira vez a gente fazendo aqui uma filmagem. Um rio muito bonito. Nessa posição aqui nós estamos subindo o rio, não é isso, Joca? É. Aqui o Orivaldo dando a sua remada aí. Olha aí, que beleza. Vem aí, eu remando aqui na frente. Rio aí. Maravilha que é subir um rio desse, encontrar uma paisagem fantástica dessa, olha. Olha aí. Em plena selva amazônica aí, ó. O açaizeiro. Thank you.
tio Orivaldo na sua remada. Já tem. Vocês observarem aí que maravilha é o açaizeiro ali. Coisa linda, linda, linda. É pena que nessa época do ano já não dá mais. Nós estamos no inverno, não é isso, Júnior? Aí. É uma pena que realmente... Já vai remando de... Olha aí que maravilha que é isso. Bonito aqui, ó. Tombado pra dentro do rio, ó. Já, já. Dá por fora por aqui, tem um pau aqui, Joca. Chama aí por fora. Joca, por ali, ó. Dobra, Joca. Tem um troco de pau aqui. É, tem logo aqui à frente um grande tronco aí, ó. Tira. Dentro do rio. Dobra aí. Bom, então isso que vocês estão vendo, ó, é justamente a vila lá de Porto Seguro. Vou aproximar mais aqui para vocês terem uma ideia, que realmente é uma visão muito bonita. Está lá a ponte onde nós descemos para pegar o casco. Aquela casa maior ali é a escolinha. A escolinha ali é primeiro grau, João? Aqui o casco deu uma viradinha, saiu levemente do foco, mas não tem nada não, isso aqui é normal, é do rio. Olha aí que beleza. Olha esse caranguejo, tá? Pode ver que realmente os caranguejinhos aqui no barranco, à medida que a gente vai remando, ele procura afugentar. Aqui normalmente dentro do rio se fala muito pouco, porque a finalidade aqui é a pesca. Então essa pesca normalmente é realizada em silêncio absoluto. Isso é uma das coisas que o pescador exige muito. E aqui tem três pescadores muito experientes. O menos experiente aqui sou eu e já peguei um de 3 quilos. Vocês estão vendo aqui no primeiro plano aqui, o Júnior. Conhece tudo desse rio aqui. Tem uma rede aqui na frente, Joca. E o Joca, que é o nosso remador oficial, olha aqui. Joca. Tá vendo? Olha a tranquilidade da remada. Num rio com uma corrente fortíssima. Nós estamos indo contra a corrente. Se nós estivéssemos a favor, a nossa velocidade seria muito grande. Mas por aqui vocês já têm mais ou menos uma ideia. Olha que maravilha que é isso. Quanto açaí aí no meio dessa selva amazônica. É uma fruta que hoje no mundo está muito em voga, porque o japonês descobriu que ela contém muitas proteínas, muito ferro, e está sendo utilizada até para consumo dos atletas. Olha aí que floresta, hein? Que coisa linda, olha. Aqui nós podemos observar árvores muito altas, vegetação bastante fechada. Esse balanço da câmera é normal devido à remada, viu? Olha aí que beleza.
aqui que maravilha, ó. O Júnior mergulhou ali na lama, ó, aqui em poucos minutos. Olha quanto camarão ele tirou, olha aqui, gente. Olha aqui, que beleza. Olha. Tá vendo? Olha a riqueza que é essa Amazônia aqui. Maravilha. Obrigado, gente. Nada? Nada, rapaz. Tá ruim, tá todo. Tá ruim de peixe. Você vai pegar camarão? Não. Vai ficar. É o peixe pulando aqui do nosso lado, mas não consegui ter uma boa imagem ainda. Ali tem um cercado. Estão vendo aí, olha, que beleza? Só uma rede que está ali, ó. Olha aí. Aqui é o meio do rio. É o meio do rio. Nós estamos exatamente no meio do rio. Agora nós estamos a favor da correnteza. Agora a nossa velocidade vai ser bem grande. Atravessamos a margem do rio, estamos do outro lado, na margem, para justamente pegar essa correnteza a favor. O outro pescador vai logo aqui adiante, ó. Podem ver que ele está descendo o rio. Não pegou nenhum ainda. Vamos morrer para baixo, vamos para lá. Isso aqui que vocês estão vendo é o cacuri, ó. Uma espécie de armadilha que é preparada quando o rio está baixo, então a maré enchendo, o peixe normalmente fica preso aí, ó. Isso é o chamado cacuri, uma pesca muito interessante também. Ali está a isca, olha. Olha ali a isca. E tem peixe aqui, ele também não é bobo, ele não vem na superfície. Mas ele está preso aí já nesse cercado. Ó. O famoso cacuri.